Tu não consegue puxar no improviso, não, Boa noite! Boa noite, seja bem-vindo. Obrigado, obrigado! Faz um beatbox. Uma música, chefe? Curali Bu. É karaokê. Eu escutei a música dali de fora, já fiquei boba. Falei, vai vir aqui escutar. Vamos passar vergonha, gente. Oi, você vai cantar? Vai escutar. Você vai escutar ou você vai cantar? Ah, eu não tô querendo me ligar, não, cara. Mas o Paulinho, teu cabelo tá saindo pra fora, hein? Eu sou shake agora, né? Você é shake agora? Shake e pau, pra cá. Tirou teu lenço pra caber o cabelo? Versa simples. Hoje eu só vou cantar música zumbi. Vou deixar o cara cantar aí. Palma da bala, cara. Xuripa. Nossa, o menino tá te ouvindo. Não, não tá me ouvindo? Agora. Ó. É real, hein, rapaziada. Ó. Vamos ver. Olha, se fosse Led Zeppelin. Agora. Sabe... Já faz tempo que eu queria te contar das coisas que trago. Ai, eu vou ficar apaixonado, gente. Saúde, já não sei se a palavra certa para usar ainda. Nath, vai, bom. Vai, bom. Jeito, não te trago. Porque ele não entra no céu. Nenhuma riqueza deste mundo. Não, não te trago flores. Porque elas eram meio ao chão. Te trago flores simples, mas que fiz de coração. Tô molhada aqui, Opa, bombinha? Ai. Eu não vou tirar o óculos, não. Prepara, prepara. Você agora. Tá bem melhor do que eu esperava, hein, cara. Sabe, já não sei se a palavra certa para usar ainda. Meu Deus! O quê? Teve uma briga assim da minha parte, da sua parte, eu não diria que nem seu eu, jeito. Nós dois estamos errados. Não te trago flores. Você queria sair, conversar, porque ele não entra no céu. Confesso que a saudade às vezes aperta o pé. Eu tento tampar esse buraco, às vezes confesso. Vai, vou. Ver se eu tô na curtição. Mas na real eu sou do amor, eu acho. Porque elas secam e caem ao chão. Seca até cair no chão. Te trago os meus versos simples. Que eu vou cantar um coração. Tá? Eu te amo tanto. Ai, muito bonita, mas fez eu chorar. É isso. Fiquei lembrando da Quem Nath. Quem vai cantar agora? Quem quer cantar? Eu. Vai lá. E o Pato morreu. Pera aí, não. Randall, faz o seguinte. Passa a música aqui pro DJ, pra ele coisando. E aí ele já bota um aqui de alguém que já tem. Como assim? A música que você quer cantar, tentar chorar aqui, segurar. Que ah, o Golden Show mesmo. Ah, é o meu chefe que vai cantar. É porque eu chorei mesmo. Ah, é, fala aí a música dele. Ele vai cantar. Vai tu lá primeiro. É música que tem que ser agora, no acústico, agora, né? Agora pastilha. Agora que você quiser. Não, você fala uma, você quer cantar, jovem. Deixa eu pensar. Mas aí vai fazer o violão, é? Fogo, né? É, jovem. Mas relaxa, se tiver bateria, eu faço a bateria, ele faz o violão. É, aqui a gente faz completo, fica tranquilo. Vem, Buto. Tô pensando aqui que eu tenho uma da autoria meu, né? Ah, não, então. Você quer mandar uma tua? Não, acho que eu vou mandar uma mais bonita, né? A minha é meio agressiva. Meio caixão nessas músicas, Paulinho. Oi? Tu vai cantar não, aí, quê? A minha é tipo assim, ó. Te via bem pelado, ficava excitado. A galera não vai gostar. Vai, canta essa galera aí, Paulinho. Paulinho, você não sabe que música você vai cantar? Aguarda
deixa não, alguém não, que já colocou acústico, música. Não, então. Vamos aí, é... Nossa. Charlie Brown. Vai, Charlie Brown. Ah, mas qual jogo? Boa. Calma, cara. Que é... Foi o seguinte. Ouro de Tolo, Raul Seixas. Opa, Charlie Brown é bom. Ouro... Tim Maia, Paulo. Paulo Tim Maia. Tim Maia, verdade. Tim Maia. Resolvido. Não, Pedro, João, calma. É, Tim Maia. Vamos. Raul. Tim Maia, você... Raul é Tim Maia, galera. Vai, vamos, Tim Maia. Tim Maia. Levanta a mão, quem que é Tim Maia aí? Menino com essa voz aveludada, você pode cantar o que você quiser. Então, Tim Maia, me dê motivos. Boa, coisa boa. Enquanto isso... Pode azul, Paulinho. A história começou quando um relógio esquisito grudou no pulso dele, vindo lá do infinito. Nossa, cantaram muito. Poderes e guerreiros, faz o pato morreu! O Barba tá com essa porra do pato. Bem, já mataram o pato. Você vai se admirar. Diante de seus olhos, ele vai se transformar. Bem, um ser alienígena que bota pra quebrar é o Ben 10. Ben 10. Com seus poderes vai combater os inimigos e vai vencer. Ele vai! Ele não foge de medo. Moleque muito virado, seja onde for. É o Ben 10. Olha lá pro palco, você vai cantar. Ben 10. Ben 10. Eu vou ser que vai, quero ver você cantar. Vai lá, vai lá. Ben 10. Ben 10. É igual Fat Family. Bem 10, força alienígena. Não, você vai lá antes. Saudade, cara. Tempo da escola, que era dar me dava bola. Hoje eu sou o Sheik Paulo, que andar no meu jato. Fiz uma rima. Aquela lá da galinha latina, que tá bem chegando. Essas daí, que você puxa o seu tom lá e quer ver. Aí eu deixo você escolher a minha também. Eles querem só mandar. Só não vai trollar, porque eu tô escolhendo uma boa pra tua voz. É bom, tá. Sabe fazer o do Rei Leão, cara? Desgraçado, não me trola, não. Fica de DJ. Aí, ó, peguei aqui a melodia da tua música, Paulinho. Me dê motivo? Vai, Paulinho! Finis e Ferb, hein? Nossa, barra, putz! São três meses. Não sei. Gostaria de saber também. Me dê motivo? É, jovem, não foi o que tu pediu? Bora, eu sei até falar. É engraçado. Me dê motivo! Aí, ó. Porra, eu vou chorar, meu Deus. É engraçado, né? É, às vezes a gente sente que tá acordado, tá no infinito. E aí a vida vem e coloca na mente da gente uma situação que você nunca quer saber da tua vida. A tua mulher começa a te trair, o teu marido começa a te trair, você começa a sofrer na vida, a situação começa a ficar transversal, teu corpo começa a ficar alterado. Mas eu quero agradecer a todo mundo que tá aqui no show do Paulo Plínio hoje. Eu quero uma sessão de palmas aí, por favor. O show do Paulo Plínio. E falar que se você tem uma tristeza aí de amor aí, pode ficar tranquilo, tá? Não é simplesmente amar. É sentir, é poder, é exercitar a mente perante seu amor. Ah, vem comigo. Pra ir embora, embora. Estou vendo a hora. Vendo a hora de te perder. De novo, vem. Me dê motivo. Motivo. Pra ir embora. Pra ir embora. Chegou a hora. Hora de te perder. De te perder. Agora é tarde. É tarde. Não tem mais jeito. Não tem mais jeito. Não o teu defeito. O teu defeito. Não tem perdão. Não tem perdão. Pode crer, você pôs tudo a perder. Yeah. Não podia me fazer o que fez. Não podia. E por mais que você tente negar, me dê motivo. Pode crer. Pode crer, eu vou sair por aí. Força. Na Tiele eu vou ser bem feliz. Encontrar alguém que saiba me dar motivo. Me dá motivo. Ah, juro.
Agora tô com a mão por aqui. Vou botar a minha mão no meu rosto. Pessoal da cidade alta é maravilhoso. É maravilhoso. Eu sou Paulinho e eu falo agora. Eu quero agradecer a geral. Aqui é Paulinho, louco, termina agora. Agora. Todo mundo pega. Quem quiser mandar dinheiro, meu Pix é 2444. Quiser fazer uma doação, quiser fazer um bem bolado, eu tô fazendo caridade, tá me ajudando o pessoal da rua. Esse dinheiro não vai ser pra mim, vai ser pra arrecadação social. Pode mandar Pix 2444, Paulinho Louco, famoso Shake Ice, tá bom? Agradeço e beijo na testa de todo mundo. Escreveu errado. Ô Paulinho, improvisando banana aqui, você quer mandar uma rima pra rapaziada? Eu toco um beat aqui, você toca uma rima? Pode ser. Você quer? O problema é se eu falar errado, mas vambora. Ó, vai ter uma aqui do Paulinho agora, hein? Vou mandar o beat aqui, ele vai dar ali. Ô, Paulinho, vai. É 2544 teu preço? Não, 2444. Caraca, mano, eu mandei 50 mil ferrado. Bem louco, não. Vai, Paulinho. Apoiado, yeah. Vou falando agora da rima, eu mando assim. Os que veio de trás perdeu pra mim. Eu falo agora e eu sou prepeu. Pode transferir na conta que o prêmio agora é meu. Paulinho Louco vai chegando agora, mandando na rima agora, mandando no improvisado. Hoje o Randall vai pegar é do meu saco, me desculpar. Gente, eu não posso falar besteira, mas é que eu vim lá da batalha da aldeia. É pra fazer tudo, é? Sim. Quem vai disputar? Quem vai olha, mandando o Paulinho Louco no improvisado, me faz um pix aí, galera. Meu pix é 2444. É 2 e 3, 4. Não é o 3, é 3 vezes o número 4. Eu amo todo mundo aqui, é maravilhoso. Tô terminando agora, agradeço a todo mundo, um beijo no rosto. É isso, acabou de demais, gente. Demais. Vamos lá fora. Vamos lá fora. O Paca, mostra. Foi bom. Vai lá, Devinho. Aquele abraço. Calma, afastem-se, por favor. Aqui é o Shake, que não reflete. Segurança. Morre. Eu tava lá na. Tá falando esse cigarro morreu. O David vai cantar, hein? Ai, caralho. E aí, Tratrão, como é que vou tá? Vou clipar, rapaziada, de clipar, dá pra botar tudo aí. Vai cantar muito. Ô, DJ. Gostou, cara? Quero ver quando tu jogou o pai, hein? Vai aprendendo, hein? Qual? Dunkin. Quem quiser clipar o show tudo aí, pode botar aí o show que na balada. Mas eu vou deixar isso, que eu achei legal.